Fala, meus amigos, tudo bem? Eu sou o Andarilho e no vídeo de hoje vocês conferem eu falando com vocês e perguntando que jogos vocês querem para o canal. Eu estou pensando em trazer outros jogos e gostaria de ouvir a sua opinião primeiro. Eu estou jogando H1Z1, como vocês podem ver, fazendo live com vocês, e também jogo GTA, fiz um vídeo de GTA. E eu queria saber o que vocês querem que eu traga para o canal. H1Z1, GTA, CSGO, Arma 3, DayZ, outros jogos. Vocês sabem, cara. Vocês que decidem. E conforme a maioria for falando qual o jogo que vocês querem, eu vou ver se eu consigo pegar ele e trazer para o canal, beleza? Muito obrigado e um forte abraço!